gamers, aqui que fala o Davi dos Games e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E de novo estou aqui com o Murilo. Fala pessoal. Tá desanimado? Tô não. Sou um noob aqui. E hoje a gente tá jogando o Doors Race Clicker. E eu sou uma porcaria. Eu também. Que é um jogo de Doors. Só que tem um monstro correndo atrás da gente. Eu jurava que você era muito rápido que mais. Não, eu nunca joguei. Sério? Mas eu vi que dá pra fazer trocas. Tem como correr automático. Vou mandar Isso troca. é literalmente a mesma coisa de uma cópia de um jogo. Não fala o nome do jogo pra eles não dar. Esse é aquele típico jogo clicker de corrida. Que todo mundo sabe que copiou o famoso Race Clicker, né? Imagina, nem copiou não, né? Imagina, gente. Imagina que copiou nunca, né? É de sempre. Não de sempre, né? Ó, Game Pass aqui, ó. Eu não tenho Robux pra gastar seu pó. Olha o preço disso. Eu pedi pra trocar com tudo, velho. Uma Aura Troca comigo. Saiyajin é 200 Robux. Tô mandando trade pra todo mundo pra ver se alguém me dá um pet. Ah, acabou a corrida. Ah, eu tô correndo automático não, meu Deus. Vou rodar a roleta. Ah, sem Robux, mano. Tem um segundo andar. Clica, Murilo, clica. Clica. Tá com quantas de velocidade? 200. Nossa, me espera aí. Espera eu aí, Murilo. Tô com 300, e você? Hein? 500. Chegou a 500? Sim. Eu não cheguei, não. Ah, eu buguei. Nossa, travei ele na porta. Espera eu, Murilo. Espera aí um pouquinho. Davi. Espera eu, Murilo. Atrás, um pouquinho atrás de Eu você. ganhei uma coroa. Eu também. Cadê você? Pera, para de correr um pouco, só um pouco. Por 2 segundos. 1, 2. Ah, o bicho vai me matar. Morri. Você também. Agora eu tô na sua frente. Esse bichão aí. Esse bichão. Se esse bicho puxar o baixo. Nossa, minha dicção. Tchau. Se esse bicho puxar meu pé à noite. Tchau, Davi. Não gostei. Não, na moral. Ah, não. Davi. Não. Davi. Não gostei. Tchau, Davi. Deixa eu ver os. Davi virou minúsculo pra mim. Legal. Tá bravo? Não. Será que o cara me dá esse pet? Mas Se ele me der esse pet, eu vou ficar tão feliz. não. Isso Entendeu? Não. Desumilde. Vou pegar você à noite. Ó. eu pedi o Aceita. Mano, o Murilo me pediu na troca. Você que pediu pra me aceitar, tchau. Pronto, troquei nada com nada. É. Nossa, ele rejeitou minha troca. Quem? Cara, aqui. Ninguém quer trocar com a gente. O cara trocou comigo. O que será que ele oferece? Aceita. Ah, não, mano. Você tem quantas coroas? 7. Eu também. Acho que é uns 10 segundos. Ô, mano, eu buguei. Pera aí, Murilo, eu buguei. Clica não. Tá com qual de velocidade? 200. Espera eu, Murilo. Peraí. Tá com quanto agora? 200. Também. Ah, não consegui chegar a 600. Você tá com quantos? 500? É. E você? Também.
Você tá com Ah, você tá 1 de velocidade mais rápido que eu. 1 de velocidade a Deveria mais. tá aqui, então, em mim, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Você deveria tá com 1 de velocidade. Ah, eu tava vendo você aí atrás. Pelo menos a gente vai conseguir se ver, né? É. Mano, gente, vocês têm noção do que é um negocinho de diferença, mano? Um. Se fosse uns 10, uns 20, tava bom. Mas Ô, bicho. Ah, morri. Eu peguei 2, pelo Eu menos. também. Eita, pega. Desculpa, sem querer acabei. Eita. Eu tentar trocar uns pets com That's been my head, Vandi. O Murilo tá morrendo. pet. Mano, tá todo mundo nesse server desumilde. Ninguém quer me dar um pet, esses calvos, né? Troca comigo, desumilde. Ô, gente, peraí que estão me ligando. Peraí, desculpa. Vou dar um corte. Voltei, gente. Minha mãe tava me ligando. Eu dei um cortezinho, porque minha mãe tava me ligando, e eu aproveitei pra usar um código. Aí eu consegui uns petzinhos roletando. Um de 600, que é o Rush, e uma aranhazinha. De 1000 e pouco de velocidade. Rapidão. E você, Murilo? Com quanto de velocidade? Ai! Nossa! Travei! Não. Travei. Por que eu travei? Ah, tá, porque eu tô correndo automático, eu sou burro. Clica. Um pet de 800. Em qual ovo? De 10? De 100? De 10. Caraca, nem sabia que tinha tão bom. Ele é raro. Você tá mais rápido que eu, você tá com 2000. Você tá com quanto de velocidade? Alguns. Faz um Consegui um de 200. Você faz um código aqui pra mim? Vai. Meu Deus, sabe quem está gravando? É só você pesquisar, Murilo. Eu pesquisei no Google. Como que eu vou pesquisar? Você não tem Google? Gente, vocês estão vendo a inteligência do Muri. O cara não sabe se pesquisar no Google, eu entendo. Eu queria Compreensível. colocar pra você ver que você vai sentir. Uhum. Quero ver se você conseguir. Eu não sei o nome do jogo. Aqui. Vamos mendigar pet. Pet, bom favor, qualquer. Mendiguei já, gente. Vamos ver se alguém me dá. Olha, eu sou o Fresh John. Cadê o bicho? Ah, só foi eu falar desse bicho. Bicho feio. Tô voltando. Quero voltar. Voltei. Eu voltei. Bom dia, Murilo. Cadê você? Vai, Murilo. Não, tem esse pet fraco. Meu Deus. Gente, vocês estão vendo isso? O cara Peraí. tá com medo de jogar. Você tá com quanto de velocidade? Já te passei. Com Eu 2000. acho. 2000? Sim. Caraca, já abriu um ovo de 50? Não, de 10. Eu tô com 3.200. Que eu fiquei clicando que não louco. Bebê energético a você. Você tá vendo ali no mapinha, gente? Ele me seguindo. Por que você tá me seguindo? Eu não consigo nem te ver, Davi. Mas você tá chegando em mim. Quem que é esse? Nossa, mano, eu pedi um pet pra alguém. O cara me mandou um não. Ai, fala, você é feio. Mano, me desculpa, mas eu vou xingar. Seu ma... não foi, gente. O que que você comeu? Não foi, não deixou. O jogo não deixou eu xingar ele. Ia xingar ele de macaco. Ele mereceu. O que você xingou ele? Não deu, o jogo não deixou. Tô com 3000. 3.000 de velocidade? Caraca. Eu consegui a baratinha. Baratinha. A barata que você abriu. É aranha. Aranha. Tanto faz, Davi. Não, tanto faz não. É uma... Tá escrito Spider e o cara fala a baratinha. Consegui a baratinha. Parece gente. uma barata.
Ah, então se você ver isso aqui no seu quarto, vai falar, ah, uma barata de 8 patas. Entendi. Ô, vó, deve estar me chamando de burro. Então não, Murilo, tá? Você tá com quanta velocidade? Meu Deus. Eu tô com 2 a mais de velocidade que você. Você é um bom ator, hein, Murilo? Vocês dois. Meu tá. Um ator de qualidade. Minha Por que avó você tá me e o falando? meu primo. Os dois fazendo um show aqui. Eu vou calar minha pausa. Ô, gente, eu parei pra pensar. Do que eu posso chamar vocês? Que apelido vocês querem que eu chame vocês? Escreve aí nos comentários. Por quê? Eu tô chamando vocês de pessoal. Só que me deram a sugestão de chamar vocês chamar vocês inscritos de gnomos. O que vocês acham de chamar vocês de gnomos? Tipo na minha intro, fala seus gnomos. O que vocês acham? Escreve aí nos comentários. Vamos ver se o... Ah, mano, eu morri pro bicho e ainda o cara rejeitou minha troca. Que mundo horrível. Foi. Ah, mano, os caras não aceitam minhas... Então dá raiva isso. É, Os cara então não- a gente os dá um cara- monte de pet. Os caras ficam zoando a gente que a gente não tem pet bom. Os Os caras já caras tem 90 de negócio. colocam um monte de pet e aí no final eles estão cagando. Mano, eu vou ter que me matar, mas que saco. Fiquei presa dentro da barraca. Barraca. Barraquinha ali. Voltei aqui pra comprar um pet. Se eu conseguisse... Aqui. Vamos, raro, figure. Quem com os jogadores conhece esses amiguinhos. Bora continuar. O Murilo tá reclamando do pet que ele pegou. Ui, ele dá 600. Meu Deus. Até um pet figura. Ah, mano, dá pra entender esse pet errado. Me dá. E eu morri. Pedi um pet de novo. Só que os caras não vão me dar porque eles são desumildes. Quer ver? Esses ídolos mil. Esqueci de clicar. Sou burro. Ah, o que aconteceu? Mano, eu esqueci de clicar, Já era pra mim. Eu mano. também acabei desligando meu celular. O Murilo desligou o celular. Jogo que eu entrei, mano. Não, onde você entrou? Pega o jogo ali. Ai, ai. Vou jogar só o dedo aqui, não. Vai, bora. Cai. O monstro vai me pegar. Tubarão. Jode. Falcão, não gosto também. Por que não? Não sei. Olha lá o bichão no minimapa. Cadê o Davi? Vai pegar o meu pezinho. Corre, meu filho. Tem um bicho querendo pegar seu pezinho, filho. Corre. Se fosse eu, sair correndo. Oi, eles também tem outros jogos. Então, é esse o jogo daí que eu acabei entrando. Rainbow Friends Race. Então, Ok. eu acabei entrando nesse jogo. Ah, não. Ô, gente, como eu morri, e senão o vídeo vai ficar muito longo, sabe, eu vou deixando o vídeo por aqui, beleza? Então, deixa o like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho e comenta. Até o próximo vídeo. Falou!